Olá, querido estudante, tudo bem com você? Vamos para mais uma viagem pela história comigo, professor Daniel. O meu sinal na comunidade surda é Daniel. Bem-vindo ao projeto Aprender Além da Escola, do Centro de Mídias e Tecnologias Educacionais da CEMED. Hoje, iremos estudar sobre o Brasil República aos dias atuais. Então, vamos lá para a nossa hora de aprender? São quase 132 anos de república no Brasil, ou seja, tem muita história para contar. Principalmente pela riqueza de fontes históricas disponíveis. Tem bastante coisa para estudar sobre esse período do Brasil. Contudo, vamos estudar algumas partes bem importantes para que você conheça as formas de organização social e política, identificando os mecanismos de organização do poder político, compreendendo a ideia de Estado e as formas de ordenação social. E aí, está preparado para essa viagem? Então vamos nessa! É importante, antes de conhecer o Brasil República, relembrar o que falamos sobre o Brasil. O período do Brasil pré-colonial, antes de iniciar a colonização portuguesa, foi marcado por expedições de reconhecimento do território e a exploração do pau-brasil. Durante o período colonial, o Brasil passou pela efetiva colonização por Portugal, com a criação das capitanias hereditárias e a formação do governo geral, das divisões e reunificações dos governos, buscando controlar de forma mais eficiente a colônia. Em 1822, depois de vários fatos que, somados, promoveram a decadência do sistema colonial brasileiro, Dom Pedro proclamou a independência do Brasil. Nesse período, o Brasil foi governado por regências, em virtude da abdicação do trono por Dom Pedro I e a menoridade do herdeiro. Com o golpe da maioridade, Dom Pedro II assume e tem um governo marcado por estabilidade política, mas com uma imagem desgastada, principalmente em virtude de questões escravocratas, religiosas e militares, o que provocou em 1889 o fim do Império, com um golpe de Estado dado pelos militares. A partir daqui, vamos começar nossa viagem ao Brasil República, até os dias atuais. Nessa pintura de Benedito Calixto, intitulada Proclamação da República, apresenta como cenário o antigo Campo da Aclamação, que recebia esse nome por ser também o local no qual Dom Pedro I se nomeou imperador décadas antes. É bem representativo que este cenário tenha sido o mesmo lugar que se tenha aclamado o imperador e proclamado a república. Esse lugar foi escolhido, na realidade, por abrigar o comando do exército. Nesse prédio amarelo grande, estão localizadas as tropas de comando do exército, convocadas por Marechal Deodoro da Fonseca. Militares se distribuem por toda a tela, e o espaço é ocupado também por canhões e cavalaria. No centro, nós vemos a figura de alguns indivíduos que fazem um gesto vitorioso, com os braços estendidos. Dentre eles, em destaque, encontra-se Marechal Deodoro da Fonseca, peça importante para a destituição da monarquia e formação de um novo governo republicano provisório. Ele é retratado com as vestes militares condecoradas e estende o braço empunhando, em vez de uma espada, um cap militar, demonstrativo da ausência de relutância e violência durante o movimento. Essa representação da Proclamação da República traz o elemento da não participação civil durante o movimento. Esse quadro é considerado um dos mais realistas relacionados ao episódio. A Proclamação da República foi o resultado de um golpe militar, que derrubou a monarquia brasileira, que se enfraqueceu, a partir do momento em que esse regime perdeu o apoio das elites econômicas do país. A década de 1880 vivenciou uma crise política crônica no Brasil. No final desse período, a conspiração contra a monarquia ganhou força no exército. Poucos dias antes do golpe que resultou na Proclamação da República, os conspiradores reuniram-se com o Marechal Deodoro da Fonseca para convencê-lo a aderir ao golpe. Nessa charge do jornal argentino El Mosquito, vemos uma representação do que aconteceu. A República é proclamada e a família imperial foi banida do Brasil, ou seja, eles foram expulsos e não podiam retornar ao país. Aqui, vemos a primeira página do jornal Correio do Povo, no dia 16 de novembro de 1889, um dia após a proclamação da República. E parece que eles estavam bem contentes pelo que aconteceu. Leia essas frases aí que está no jornal. Viva a República Brasileira! Viva o Exército! Viva a Armada! A Armada é como era chamada a Marinha nos tempos do Império. E viva o povo brasileiro! Com a Proclamação da República, foi formado um governo provisório, no qual Deodoro da Fonseca foi nomeado o presidente provisório.
algumas mudanças foram tomadas de imediato, como a mudança da bandeira nacional e a elaboração de uma nova Constituição. No dia 24 de fevereiro de 1891, foi promulgada a segunda Constituição brasileira e a primeira República. No dia seguinte à promulgação da Constituição, foram eleitos pelo Congresso Nacional o primeiro presidente, o próprio Marechal Deodoro da Fonseca, e o vice, o Marechal Floriano Peixoto. Com a proclamação da República, o Brasil tornou-se uma República Federativa Constitucional e Presidencialista. República porque o Estado se constitui de modo a atender o interesse geral dos cidadãos, na qual o povo é soberano, governando o Estado por meio de representantes investidos nas suas funções em poderes distintos. Federativa, pois é composta por estados com autonomia política, formando assim uma federação. Constitucional, pois é regida por uma Constituição, que trata da estrutura do Estado, a formação dos poderes públicos, a forma de governo, a aquisição do poder, distribuição de competências, direitos, garantias e deveres dos cidadãos. E presidencialista, na qual o presidente é eleito pelo povo, e esse exerce as funções de chefe de Estado, que é simbólico e muito significativo, e de chefe de governo, que concentra as tarefas do Poder Executivo. Seguindo nossa viagem pela história do Brasil República, e para facilitar a visão desse longo período, vamos dividir em pequenos percursos. As fases do Brasil República podem ser denominadas da seguinte forma: República Velha, de 1889 a 1930, a Era Vargas, que foi de 1930 a 1945, a República Populista, de 1945 a 1964, a Ditadura Militar, entre 1964 e 1985, e a partir de 1985 até os dias atuais, a Nova República. Também chamada de Primeira República, a República Velha teve início com a proclamação da República em 1889 e durou até 1930. Essa primeira fase do Brasil República foi marcada pelo domínio político das elites agrárias e ficou dividida em dois períodos, República da Espada e República das Oligarquias. Nesse primeiro momento da República, teve como grandes características o clientelismo, o mandonismo e o coronelismo. O clientelismo pode ser definido como troca de favores em que alguém concede algo em troca de benefícios políticos. O mandonismo é o controle que os grandes proprietários de terra exerciam sobre a população comum. Já o coronelismo é definido pelo poder exercido pelos coronéis, que eram os grandes proprietários de terra, em que exigiam voto da população como forma de atender aos interesses da sua oligarquia. Durante os anos de 1889 e 1894, o Brasil foi governado pelos militares, Deodoro da Fonseca e Floriano Peixoto, por isso o nome de República da Espada. A República das Oligarquias de 1894 a 1930 também foi chamada de Política do Café com Leite, porque foi dominada pelas elites mineira, que era produtora de leite, e a paulista, que era produtora de café, que se alternavam no poder. Essa dominação oligárquica só teve fim com a Revolução de 1930. Nesse período, o Brasil foi governado por Prudente de Moraes, Campos Salles, Rodrigues Alves, Afonso Pena, Nilo Peçanha, Hermes da Fonseca, Venceslau Braz, Delfim Moreira, Epitácio Pessoa, Arthur Bernardes e Washington Luiz. A partir de 1930, as massas populares foram incorporadas ao processo político, sempre sob o controle. Nesse ano, ocorreu um movimento armado, liderado pelos estados de Minas Gerais, Paraíba e Rio Grande do Sul, que culminou com o golpe de Estado, conhecido como Golpe ou Revolução de 1930. A Revolução depôs o presidente da República, Washington Luiz, e impediu a posse do presidente eleito, Júlio Prestes, e pôs fim à República Velha. Isso dá início à Era Vargas, que começa com a Revolução que expulsou a oligarquia cafeira do poder. Algumas características importantes na Era Vargas foram a centralização do poder no Executivo, a política de massas de Vargas na questão trabalhista, o fortalecimento da propaganda política, sobretudo durante o Estado Novo, e a capacidade de negociação de Vargas, que conseguia conciliar grupos com interesses diversos em benefício próprio, além do autoritarismo do governo e a imposição de censura.
A era Vargas, ela foi dividida em três momentos: o governo provisório, de 30 a 34, o governo constitucional ou presidencial, onde Vargas foi eleito por voto entre 34 e 37, e o Estado Novo, de 1937 a 1945. No governo provisório, o presidente Getúlio Vargas centralizou o poder e eliminou os órgãos legislativos. Em oposição às ações de Vargas, as oligarquias paulistas exigiram a elaboração de uma Assembleia Constituinte, originando a Revolução Constitucionalista de 1932. Vargas derrotou as forças oposicionistas e, em 1934, promulgou uma nova Constituição, que dava maiores poderes para o Executivo. Assim, ele garantiu mais um mandato. Apesar de ser um governo constitucional ou presidencial, entre 1934 e 1937, Getúlio Vargas manteve a centralização do poder, perseguiu seus oponentes e desarticulou o movimento comunista brasileiro. Cancelou uma eleição prevista para 1937, anulou a Constituição de 34 e acabou com o poder legislativo e passou a governar com amplos poderes, dando início ao chamado Estado Novo, que foi um regime ditatorial que durou de 1937 a 1945. Durante a ditadura de Vargas, ele impôs a censura aos meios de comunicação, reprimiu a atividade política e perseguiu e prendeu seus inimigos políticos. Também nesse período, Vargas criou a CLT, Consolidação das Leis do Trabalho, e publicou os Códigos Penal e de Processo Penal, que ainda estão em vigor até hoje. A era Vargas terminou quando o presidente se viu obrigado a convocar novas eleições, que elegeriam Gaspar Dutra, encerrando assim a era Vargas e dando início a uma outra fase da nossa República. Na Quarta República, ou República Populista, é complicado fazer a definição de características abrangentes a respeito desse período, uma vez que cada governo possuía interesses diversos e até mesmo uma plataforma ideológica diferente. De toda forma, muitos definem esse período como a fase do populismo na política brasileira. Essa definição, no entanto, tem sido vista com muitas ressalvas pelos historiadores, porque a definição clássica de populismo não abarca todas as características políticas dessa Quarta República. De toda forma, a Quarta República pode ser caracterizada por um período minimamente democrático na história do nosso país. Nessa fase do Brasil República, contou com uma nova Constituição do Brasil, que garantia direitos civis e eleições livres. Foi marcada por fortes tensões políticas e pela política desenvolvimentista. Terminou com um golpe militar que colocou fim à fase democrática do Brasil, dando início à ditadura militar. Durante a República Populista, o Brasil foi governado por Eurico Gaspar Dutra, Getúlio Vargas, Café Filho, Carlos Luz, Nereu Ramos, Juscelino Kubitschek, Jânio Quadros e João Goulart. Getúlio Vargas, 5 anos após ser derrubado do poder, venceu as eleições de 1950. A nova era Vargas, com sua política nacionalista, recebeu o apoio das classes populares e de setores da burguesia, dos grupos políticos de esquerda e de parte do exército. A ala extremista da oposição, liderada por Carlos Lacerda, acusava as pessoas ligadas ao governo de corrupção. Vargas era acusado de pretender instalar no Brasil uma república sindicalista. Os militares oposicionistas exigiram o afastamento definitivo de Vargas. No dia 23 de agosto de 1954, Vargas escreve uma carta e testamento. Vamos acompanhar o último trecho da carta? E aos que pensam que me derrotaram, respondo com a minha vitória. Era escravo do povo e hoje me liberto para a vida eterna. Mas esse povo de quem fui escravo não mais será escravo de ninguém. Meu sacrifício ficará para sempre em sua alma, e meu sangue será o preço do seu resgate. Agora vos ofereço a minha morte. Nada receio. Serenamente dou o primeiro passo do caminho da eternidade e saio da vida para entrar na história. Rio de Janeiro, 23 de agosto de 1954, Getúlio Vargas. E no dia 24 de agosto de 1954, Vargas comete suicídio. Nos 17 meses que sucederam a morte de Vargas,
três presidentes ocupavam o poder. Até que em 1955 houve novas eleições para o presidente. E nessa fase se vive o apogeu e crise do populismo do Brasil, com o Brasil de JK, JQ e JG. Isso mesmo, JK, JQ e JG. JK de Juscelino Kubitschek, que foi eleito em 1955 com a promessa de realizar 50 anos de progresso em 5 anos de governo. Sua administração foi marcada por obras de grande repercussão, entre elas a construção de Brasília, a nova capital do país. Em 1961, o JQ, ou melhor, Jânio Quadros, é eleito. Ele renunciou, contudo, em 25 de agosto, de acordo com a Constituição, o vice JG, João Goulart, deveria assumir a presidência. Houve, porém, um veto militar à posse de Jango, como era chamado João Goulart, acusado de comunista. A solução para a crise política foi a promulgação da Emenda Constitucional número 4, que instituiu o sistema parlamentarista de governo no país. A emenda limitava o poder do presidente. Empossado, João Goulart colocava em prática uma política nacionalista. Um plebiscito realizado em 1963 determinou a volta do regime presidencialista. Mas em 31 de março de 1964, um golpe militar contra o governo derrubou João Goulart. E em 9 de abril, o Comando Revolucionário promulgou o Ato Institucional número 1, que dava amplos poderes ao alto comando militar. É início do período da ditadura militar. A ditadura, como o nome já sugere, foi um período ditatorial em que o nosso país foi governado de maneira autoritária pelos militares. A ditadura ficou caracterizada pelo terrorismo de Estado, isto é, pelas ações de terror praticadas ou incentivadas pelo governo. Os grandes símbolos desse período foram os sequestros, a tortura e o assassinato de cidadãos por agentes governamentais ou por milícias apoiadas pelo governo. A ditadura também ficou marcada por uma política econômica, que procurou combater os direitos dos trabalhadores. Os salários foram mantidos baixos, houve redução de direitos dos trabalhadores e as greves eram duramente reprimidas. Por fim, os gastos astronômicos dos governos militares contribuíram para aumentar a dívida externa do Brasil e o crescimento da inflação. A censura e o autoritarismo também eram marcas fortes desse período, o que impedia um combate transparente à corrupção. Durante o regime militar, os militares que tomaram posse cassaram mandatos políticos, retiraram a estabilidade de funcionários públicos, suspenderam direitos políticos dos cidadãos, ampliaram a repressão e intensificaram a censura. Durante 21 anos, o Brasil foi governado por militares, que estabeleceram um regime totalitário e centralizador. Os presidentes desse período foram o Marechal Castelo Branco, General Costa e Silva, General Médici, General Ernesto Geisel e o General Figueiredo. Em agosto de 1979, foi assinada a Lei da Anistia, que suspendia as penalidades impostas aos opositores do regime militar. Em 1982, a sociedade brasileira começou a se organizar. A campanha das diretas já para a realização de eleições para a presidência e democratização do país. Até que em 15 de janeiro de 1985, Tancredo Neves foi eleito presidente pelo Congresso Nacional, marcando o fim da ditadura no Brasil. Com o final da ditadura, foi iniciada a Nova República, uma nova fase democrática em nosso país. Foram marcas da democratização que o país sofreu, nesse período o crescimento da vida partidária e o aumento considerável no número de eleitores, já que podem votar no Brasil todas as pessoas maiores de 16 anos, incluindo os analfabetos. Outro grande marco desse período foi a Constituição de 1988, conhecida como Constituição Cidadã, que possui muitos artigos que garantem direitos sociais à população brasileira. Apesar disso, esse período também é passível de críticas, já que muitas áreas do país, como saúde e educação, seguem caóticas, e os grandes níveis de corrupção ainda impedem o desenvolvimento do país. Apesar de eleito pelo Congresso Nacional, Tancredo Neves morre antes da posse, e o cargo de presidente foi assumido pelo vice-presidente José Sarney. Com a Constituição de 1988, foi instituída a República Presidencialista e o Estado Democrático.
Um ano depois, houve as primeiras eleições diretas para presidente, que elegeram Fernando Collor. Em 1992, Collor sofreu um processo de impeachment e foi afastado do cargo, assumido pelo vice-presidente Itamar Franco. Em 1994, houve novas eleições que elegeram Fernando Henrique Cardoso, que foi reeleito em 1998 e permaneceu no poder até o ano de 2002. Seu sucessor foi Luiz Inácio Lula da Silva, que governou o país até 2009. Já em 2010, o Brasil elegeu a primeira mulher para a presidência, Dilma Rousseff, reeleita em 2014. Mas menos de 2 anos do segundo mandato, Dilma também sofreu um processo de impeachment e a presidência foi assumida pelo vice-presidente Michel Temer, que permaneceu no poder até 2018. As eleições presidenciais de 2018 elegeram para a presidência Jair Bolsonaro, que assumiu o poder no dia 1º de janeiro de 2019. Nessa fase do Brasil República, as eleições presidenciais ocorrem a cada 4 anos. E atualmente, o presidente é eleito pelo voto direto e o cargo eletivo tem direito a uma reeleição. E claro que eu não podia deixar de trazer ela, a caixinha da curiosidade. E hoje nossa caixinha vai falar sobre... Opa! A bandeira do Brasil Imperial é muito parecida com a nossa bandeira atual, certo? Um retângulo verde e um losango amarelo. Mas aí veio a República e a bandeira deve ter mudado, não é? Isso mesmo. Nossa bandeira na República seria outra. Não sei você, mas eu acho que essa é muito parecida com a bandeira dos Estados Unidos da América. E não era só a bandeira não, tá? O nome oficial da República era Estados Unidos do Brasil. Muita criatividade, você não acha? Mas esse modelo de bandeira durou só alguns dias. Ela era apenas provisória. Agora sim, você deve ter reconhecido nossa atual bandeira nessa daí, não é? Mas essa não é a atual não ainda. Esse modelo foi até 1960. As estrelas representam os estados brasileiros. E de 1960 a 1968, essa nova bandeira passou a ser a oficial dos Estados Unidos do Brasil. Até 1968? Mas não seria até 1992? Sim, mas em 1968 deixamos de ser Estados Unidos do Brasil e nos tornamos a República Federativa do Brasil, que é o nosso nome até hoje. E essa bandeira foi oficial até 1992. Quer dizer que ainda teve outra? Outra atualização, em 1992, incluiu mais estrelas. Oficialmente, hoje, nossa bandeira tem 27 estrelas, representando os nossos 26 estados, mais o Distrito Federal. E aí, vamos testar os nossos conhecimentos da aula de hoje? Acompanhe comigo a hora da atividade. Vamos lá, atividade 1. A primeira fase do Brasil República foi marcada pelo domínio político das elites agrárias e ficou dividida em 2 períodos, República da Espada e a República das Oligarquias. O clientelismo, o mandonismo e o coronelismo caracterizam essa fase republicana. Relacione corretamente as definições de cada uma dessas características da República Velha. Na letra A, era o controle que os grandes proprietários de terra exerciam sobre a população. Isso é clientelismo, mandonismo ou coronelismo? Isso é o mandonismo. Eles mandavam, né, acabavam tendo esse controle sobre a população, como se estivesse mandando mesmo. Na letra B, poder exercido pelos coronéis, grandes proprietários de terra sobre a população, exigindo-lhe voto como forma de atender aos interesses da oligarquia. Pela dica ali, a gente já sabe, deve ser o coronelismo. Muito bem, os coronéis, que eram grandes proprietários de terra, exigiam voto da população. E essa ficou mais fácil, na letra C. Era uma troca de favores em que alguém concede algo em troca de benefícios políticos. O clientelismo, como se fosse um cliente, né? Estava fazendo um favor pelo outro. Vamos à atividade 2. Com a proclamação da República, o Brasil tornou-se uma república federativa, constitucional e presidencialista. Por que podemos afirmar que o Brasil é uma república? Na letra A,
porque o Estado se constitui de modo a atender o interesse geral dos cidadãos, na qual o povo é soberano, governando o Estado por meio de representantes investidos nas suas funções em poderes distintos. Alternativa B, porque é composto por estados com autonomia política, formando uma federação. Alternativa C, porque é regido por uma Constituição, que trata da estruturação do Estado, a formação dos poderes públicos, forma de governo, aquisição do poder, distribuição de competências, direitos, garantias e deveres dos cidadãos. E alternativa D, porque o presidente é eleito pelo povo e esse exerce as funções de chefe de Estado e chefe de governo. Qual será a nossa resposta certa? A letra A. Muito bem, essa é a definição de república. É porque o Estado se constitui de modo a atender o interesse geral dos cidadãos. O povo é soberano e é governado por meio de representantes investidos nos poderes. Foi um período em que o nosso país foi governado de maneira autoritária e foi caracterizado pelo terrorismo de Estado, isto é, pelas ações de terror praticadas ou incentivadas pelo governo. Os grandes símbolos desse período foram os sequestros, a tortura e o assassinato de cidadãos por agentes governamentais ou por milícias apoiadas pelo governo. Estamos falando de qual período da República? Alternativa A, a República Velha. Alternativa B, Era Vargas. Alternativa C, República Populista. Ou alternativa D, ditadura militar. E a resposta certa é a letra D, a ditadura militar, entre 1964 e 1985. E aí, conseguiu identificar as formas de organização do poder político do nosso país? Desde 1500, percebemos que várias formas de organização social e política, não é? Espero que vocês tenham gostado e aprendido bastante sobre o Brasil República. Mas isso não acaba aqui. Foi muito assunto para pouca aula. Tem muita coisa que eu queria poder dizer, mas o tempo não ajudou. Então te convido a aprofundar ainda mais sobre esse assunto. Afinal, é muito bom conhecer a história do nosso país. Aguardo vocês na próxima aula. Um grande abraço. Tchau, tchau.